Jovem mestre, chegou a hora. Já vou, Yuriko. A ilha inteira veio lamentar a morte do seu pai. Não pode mandar eles embora? Você precisa encarar eles, Jin. Agora você é o mestre do clã Sakai. Sim. Não está sozinho, Jin. Seu pai é o vento nas suas costas. Sua mãe. Os pássaros nas árvores. E meu tio? Ele vai dizer. Na pira do seu pai. Obrigado, Yuriko. Se precisar de orientação, o clã Haddad vai ajudar. Seu pai protegia o povo acima de tudo. Um verdadeiro samurai. De salvá-lo. Foi um covarde. Jin, você é um samurai. Ele morreu por minha causa. Seu pai morreu lutando para salvar o único filho. Ele morreu como um guerreiro. Agora você carregará o legado dele. A alma de seu pai reside nesta lâmina. Ele sempre estará com você. Você vai à minha fortaleza. Será meu pupilo. Hoje, diga adeus ao seu pai. Como vou salvar ele?
Yuna. Yuna. Jin, o que houve? Achei o Lorde Shimura. Eu podia salvá-lo. Mas o Khan estava lá. Decepcionei meu tio. Pelo menos você está bem. Jurei dar a vida por esta ilha. Mas os mongóis roubaram nosso lar. Mataram os samurais. Você se esqueceu de como é lutar com alguém mais forte. Se sentir fraco. Quando você tem que encarar a morte de frente, vale qualquer coisa para sobreviver. O Khan planeja guerrear contra os samurais. Vai antecipar nossos movimentos. A menos que a gente o surpreenda. Vamos salvar o Lorde Shimura e retomar nosso lar. Não sem ajuda. São eles. Os cães de ataque do Khan. São demais para nós. Se esconda na grama. Devem estar atrás de você. Os malditos espantaram os cavalos. São cavalos de samurai, treinados para voltar para seus mestres. Belo truque. Devem estar atrás de você. Vamos nos separar. Eu os atraio enquanto você foge. Não vou deixar você até que a gente salve o meu irmão. Antes, preciso de mais aliados. Guerreiros treinados. Como o Sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi. Eles podem ajudar. Meu irmão pode ajudar também. Depois que o salvarmos, terá o melhor ferreiro da ilha ao seu dispor. Ele fará o que você precisar para salvar seu tio. Algo para escalar o castelo? O que você imaginar, o Taka faz. Onde ele está preso? Ele foi pego perto de Keti. Vá até lá e se informe. Eu encontro você. Taka não vai durar numa cela mongol. Yuna, vamos salvar seu irmão. E seu tio. Thank you.
Vamos, Nobu. De Hiyoshi. Talvez alguém na pousada possa me levar até o Sensei Ishikawa.
outro samurai? Vivo? Achei que o Lorde Jinroku fosse o único. Não conheço. Ele está em Kashine, senhor. Com certeza ficaria feliz em ver você. Estou curioso para conhecer ele. Senhor, deve estar cansado da batalha. Vem, mergulhe nas águas curadoras destas fontes termais. Restaure sua força para os próximos desafios. Preciso estar no meu melhor por todos eles. Então me siga, senhor. Banhar-se nas fontes termais renova o espírito. E se transformar isso num hábito, as águas darão a você vida longa e próspera. Entre aqui. As águas são quentes e calmas. Nunca vou esquecer o dia em que o mataram. Eu podia ter salvo meu pai se eu fosse mais velho e forte. Se não tivesse tanto medo. Que melhora! Você com certeza vai vencer os seus inimigos. Sinto que posso enfrentar todo o exército mongol. Obrigado. Foi um prazer. Existem fontes termais por toda a ilha. Faça uso delas. Pare para se curar e refletir. Essa prática deixará seu corpo pronto para a batalha, senhor. Um samurai? Vivo? Senhor, essa é a lâmina do clã Sakai. Vale a pena conhecer ela. Ouvi histórias sobre sua ponta afiada e beleza, mas nunca pensei que a veria pessoalmente. Faz muito tempo que não treino num estande de bambu. Seria uma honra ver sua lâmina em ação.
A espada do Sakai é realmente muito boa. E é empunhada por um grande guerreiro. Mas treinar com bambu fortalecerá você. Preciso ficar forte para o que virá. Há estandes de bambu por toda a ilha. Eles vão aprimorar suas habilidades durante a jornada. Adeus, senhor. Me perdoe, senhor, mas você parece cansado. Tem passado por dificuldades? Não vai acreditar se eu contar. Mas sim, um descanso cairia bem. Você devia visitar a minha irmã nas termas de Ryoshi. Quando adoeci, ela insistiu que me banhasse. Senti a vida voltando para mim. Exatamente o que preciso. Um samurai? Vivo? Procuro pelo sensei Ishikawa. Achei que tinha morrido em Komoda. Engano seu. Onde é o dojo dele? Pela floresta. Posso mostrar o caminho, senhor. O sensei não lutou em Komoda? Não. Ele veio à cidade pegar suprimentos antes da invasão. Não falou muito, mas ele sempre foi um homem reservado. Senhor, as histórias sobre o sensei Ishikawa são reais? Que histórias? Dizem que ele afundou um navio pirata com uma flecha só. O barco não, mas da margem ele atingiu um capitão pirata. Desviou a frota inteira. Não seria bom contrariar um arqueiro assim. Você merece morrer? Espero que não, senhor. Então não é um alvo de Ishikawa. O dojo do sensei fica lá em cima, no penhasco. Obrigado. Eu cuido do resto. Só mais uma pergunta, senhor. Por que o sensei deixou o posto de mestre arqueiro do clã Nagao? Ninguém sabe. É estranho abandonar o serviço a um grande lorde por isso. Dojo do sensei Ishikawa.
Houve uma briga aqui. É melhor investigar. Sangue seco. A briga não foi recente. Alguém se feriu. Removeu a flecha. Pegadas de sangue. Da vítima ou do agressor. Talvez o sensei esteja em casa. Um lar humilde para um samurai. Não se mexa. Sensei Ishikawa. Filho do Lorde Sakai. Você não morreu. Seu arco teria nos ajudado. Bandidos me atacaram a caminho de lá. Acha que vão retornar? Um samurai nunca é pego de surpresa. Sinto muito pelo Lorde Shimura. Era um bom homem. Ele está vivo. Foi levado pelos mongóis. Então há esperança. Por isso vim aqui. Me ajude a salvá-lo. Não posso. Minha pupila sumiu. Uma boa arqueira. Eu ajudo a procurar. Assim me ajudam a libertar o Lorde Shimura. Me acompanhe, Sakai. Quem mais conseguiu sair de Komoda? Ninguém sabe. Tem mais alguém que possa lutar? Além de nós? Ainda não sei. É bom descobrir logo. Não temos como libertar seu tio sozinhos. Posso ajudar a encontrar sua pupila. Posso encontrar Tomoe sozinho. Tomoe? De que clã é essa mulher? Clã nenhum. É uma aldeã. Mas a mira dela é notável. Melhor que a sua, Sakai. Não o vejo já faz 10 anos. Você queria ser meu pupilo. Você lembra? Lembro da maioria dos pupilos que rejeitei. Parece que preferiu ensinar essa Tomoe. Você era promissor. Tomoe é mais que isso. Mongóis. Pegue-os. Dosso! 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 Eles lutam feito tanukis bêbados. Não foi o que pareceu incomoda. Até um tanuki captura um tigre adormecido. O rastro dela segue por aqui. Vamos. Os mongóis tomaram o forte Nakayama. Aquela patrulha deve ser de lá. Fica perto das fontes termais. A cidade será a próxima a cair. Aconteceu alguma coisa aqui? Uma emboscada. Olhe em volta. Arroz e Mileto. Intocados. O ataque foi repentino. Sangue. Mas não muito. Ninguém morreu.
Uma aljava japonesa. Dei isso à minha melhor pupila. Temo o pior. Tomoe nunca deixaria a aljava para trás. Pode ter sido perseguida. Ou capturada. Mas por quê? Interrogatório, tortura ou pior. Pode ocorrer o mesmo com Lorde Shimura. O medo é uma arma, Sakai. Não deixe usarem isso contra você. Sua pupila. Aonde eles a levariam? Forte Nakayama. O forte está perto. Eu deveria ter lutado em Komoda com você. Foi melhor assim. Já perdemos muitos lá. Por que os samurais falharam? Os mongóis lutaram feito animais. Resposta errada. Vi com meus próprios olhos. Arqueiros não dependem de olhos, mas de corpo, mente e espírito. Pare aqui. Precisamos conversar. O que foi, sensei? Esse arco foi um presente de Lorde Nagao há muitos anos. É uma bela arma. Claro que é. E não há nada mais doloroso do que um arco perfeito, mal utilizado. Então é bom que vai dá-lo para mim. Quem disse que eu vou dar? Prove que sabe atirar. E eu empresto ele. Faz um teste antes da batalha. Mire na lamparina, mais perto de nós. Boa. Agora aquela mais à frente na estrada, à esquerda. Nada mal. Vamos ver se você acerta a mais longe. Quanto mais longe o alvo, mais sua flecha cai. Qual a sensação? De que foi feito pra mim. Não foi. Então cuide bem dele. Vamos. Um arco desses teria ajudado em incomodar. É um bom arco. Mas a vitória é ganha por guerreiros, não armas. Você não viu as armas de fogo dos mongóis. E eles ainda não ganharam. Forte, Nakayama. Tomara que sua pupila esteja lá dentro. Lá em cima veremos melhor a defesa deles. Esse lugar é perfeito. Darei um jeito de entrar e abrir o portão. Daí atacamos. Você sempre vai à batalha com o Hakama semi-amarrado? Tem uma ideia melhor? Paciência, Sakai. Os mongóis vão mandar homens atrás da patrulha. Quando abrirem os portões, atacaremos. Quanto mais esperamos, mais riscos Tomoe corre. Ela sabe se cuidar. Vasculhe os arredores. O que podemos usar a nosso favor? Eles têm muitos arqueiros. São habilidosos, mas somos mais. Uma flechada naquelas luminárias provocará faíscas. E causará incêndios. Aqueles barris podem causar estragos. Vamos descobrir. Ninhos de vespas. Um disparo pode atiçá-las. Os mongóis vão ser perfurados por ferrões e flechas. Quando os portões abrirem, distraia os inimigos e alveje suas cabeças. Daí invadimos o forte e libertamos Tomoe. Ótimo. Agora esperamos. Estão abrindo os portões. Aguarde o meu sinal.
se prepare. Agora. Mande-os desta pra melhor. Lá dentro. Por enquanto, vamos até Tomoe.
Prisioneiros mortos. Amarrados. Mortos por flechas. Tomoe, não. Espere. É o pingente dela. Basculhe-o forte. Essas flechas são japonesas. São as flechas da Tomoe. Tem certeza? Ensinei ela a fazer o entalhe com chifres de cervo. E essa curvatura das penas de águia. Então eles tomaram as armas dela. Os tiros foram muito precisos. Mongol nenhum dispara flechas japonesas assim. Então deixaram ela usar um arco. Um pergaminho. Termos de arquearia em mongol. Tem seu nome aqui? Ela estava lhes ensinando meu caminho do arco. São os aposentos de alguém. Um kimono feminino. O kimono da Tomoe. Os mongóis a libertaram. Por quê? Você ouviu isso? Um sobrevivente. Que frio! Procuramos uma mulher, uma arqueira. Eles aprenderam também, mas a libertaram. Deram a ela uma armadura e um arco. Ela matou minha esposa e os outros. Os corpos de antes. Ela demonstrou suas habilidades ao inimigo e foi recrutada. Por favor, está doendo. Não me deixem. Já viu bastante. Vamos. Deveria ter matado ela. Sensei? Tomoe ganhou a liberdade. Ela se uniu aos mongóis. Por que ela faria isso? O que aconteceu? Eu a pressionei demais. Pressionou como? O que está escondendo? Sensei! Exige uma resposta. Ela me atacou. Não os bandidos. Tomoe. Por quê? Ela não faz ideia do que é ser um samurai. Você a levou aos mongóis. Não me julgue. Não minta pra mim. Tomoe não pode ensinar meu caminho do arco ao inimigo. Vamos impedir ela.
A luta é minha, não preciso da sua arma. Mas precisa de mim. A vitória é ganha por guerreiros, não armas. Lorde Shimura o criou bem. Vamos caçar Tomoe juntos, mas do meu jeito. E quando a hora chegar, você ajuda a resgatar meu tio. Tenha a minha palavra, Sakai. Vou me preparar para a caçada. Quando estiver pronto, vá até meu dojo. Não podemos salvar meu tio sozinho. Precisamos juntar mais pessoas. Encontre a senhora Masako Adachi, se ainda estiver viva. Ela é uma das maiores guerreiras da ilha.